ar. Hoje eu quero trazer uma curiosidade para você, patriota brasileiro. Muitas pessoas, 50%, eu coloco assim, acham que o nosso Jair Messias Bolsonaro é evangélico. Mas apenas 16% das pessoas sabem que ele é católico. Mesmo casado com uma pessoa cristã, mas ele é católico. Veja só esse vídeo que eu encontrei aqui nessa rede social. Preste bem atenção nesse vídeo agora. ...do Bolsonaro sendo batizado no Rio Jordão e achava que ele se converteu ao evangélico. Não. Jair Bolsonaro, você acredita que Jesus é o filho de Deus? Você crê que ele morreu na cruz? Ele ressuscitou? Será que ele vai dar certo? Que é o salvador da humanidade? Sim. Mediante a sua condição pública, eu te batizo do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Para tirar a sua conclusão, Jair Messias Bolsonaro é católico, casado com Michelle Bolsonaro é evangélica. Isso é apenas um vídeo review para tirar a sua dúvida e a sua conclusão. Se você gostou desse vídeo, eu peço para vocês se inscreverem no canal Mito na TV, ativar o terceiro sino e compartilhar o máximo esse vídeo nas redes sociais. Tirei a sua dúvida a respeito da fé do nosso, o grandioso mito, aonde a gente conhece por Jair Messias Bolsonaro. Um abraço, até o próximo vídeo, fica até a próxima.